Bom, pessoal, aos 40 internautas que entrou aí no programa, gosta muito, cada vez eu vou falando mais. Só não gosto que ligam aqui falando como a senhora falou, que o filho tá com problema e depois fica tirando com a minha cara. Eu não gosto disso. Eu mando comer capim. E comendo capim vai digerindo o problema pouco a pouco. Eu vou tomar uma aguinha que eu mereço, né? O programa tá meio pobre ainda porque só vai água mesmo, água da torneira. Pastor, mas a água é benta, pastor? E ó, é o seguinte, nós vamos pegar firme esse programa, pra vocês sempre ter uma coisinha nova. Eu vou incrementando, vou falar do tempo aqui, ó. Eu vou falar como que tá o tempo, norte a sul, leste a oeste. O tempo pode fechar num lugar, abrir no outro. O Brasilzão velho, é isso aí mesmo. Ô pastor, deixa eu fazer uma pergunta. Que é chuva, e Pastor! Pastor não, irmão. Irmão, deixa eu fazer uma pergunta. Fala, irmão. Você já fumou maconha? Não, não fumo maconha, não fumo nada. Já fumou? Só toma uma aguinha. É boa. Tá boa. É boa demais.